São duas armas que está no meta. Ataque V é muito bom porque eu consigo quebrar o shield dos inimigos com muita facilidade, de 30, 50 até 100 metros. Já a ISO 45 quebrou os três shields, é a oportunidade de você correr, rushar no cara e já finalizar, porque, mano, essa arma ela tá muito forte mesmo. Aproveite a gameplay porque no finalzinho eu vou compartilhar com vocês o detalhe e a tunagem dessa arma que vai tornar aí a sua gameplay muito melhor. E para quem perguntou, rapaziada, olha só, eu estou utilizando agora, tá? Estou usando agora esse controle aqui, ó. Scuf Controle, beleza? Eu acabei adquirindo aí de fora. Quem quiser também Scuf Controle, quem precisar, pode entrar em contato no pessoal comigo. A gente vai estar trocando ideia e eu vou providenciar para vocês. Ele tem aqui esses quatro pedals atrás, conforme vocês estão vendo. E a organização de perfis, tá? Através desse botãozinho aqui, ó. Você consegue também organizar os seus perfis. Basicamente, fazer um gerenciamento, né, de cada botão, dos botões que tem aqui. E vocês podem ver que o analógico dele, ó, vou colocar assim reto, o analógico direito ele é um pouco maior que o analógico esquerdo. Conseguir controlar melhor o controle da arma, né? A sensibilidade ajuda bastante. Uma outra coisinha também que eu recomendo, caso você não esteja utilizando, é o Control Freak, ó. Tá na descrição desse vídeo, é muito simples. Você pega o Control Freak aqui, ó, encaixa no analógico, seja no direito ou no esquerdo, o que vai facilitar também a precisão aí do seu controle, o manuseio. Tudo se torna mais fácil, né? Para você dominar essa área aqui, ó. Vamos então para gameplay e no finalzinho eu compartilho com vocês com detalhe essa classe que vai. Vocês vão ficar muito felizes. Aproveite aí. Tamo junto. É isso, cara. UAV active. Enemy soldier incoming. Moving in. Ai, Jesus. Thank you.
Eu já vou começar a me posicionar, velho. Aqui, ó, na minha frente. Esses caras aqui pelas costas. Caraca, meu, cara. Opa! Putê! Parece que tem um cara lá em cima, velho. Para aí, mano. Pô, tá bom. Tem que esperar alguém sair na mão aí. Sniper lá em cima. Já me viu. 5 remaining. Al diablo. Não acredito! Demora pra sair essa vitória do solo versus duo e saiu daquele jeitinho. Já deixa aquele likezão porque essa gameplay
Foi muito merecida. Meu número é 19, rapaziada. Não tem jeito, cara. Focado totalmente em dano, precisão e controle. Basicamente estabilidade, mas precisa ter um pouquinho só de sensibilidade aqui, né? No polegar analógico direito para segurar o recuo, porque ela pula muito. Mas a tunagem que eu tenho são essas daqui, tá? Vocês podem copiar aí, eu vou passar rapidamente. Alta velocidade, 50 balas e a lente de cada um. Como vocês podem ver, ela tá muito boa. Eu gosto do feeling do ataque V. Ela tá derrubando muito rápido. Só que vocês podem ver que numa distância aproximadamente de 50 a 100 metros, já se torna um pouco difícil de controlar o recuo, ó. Tá vendo lá, ó? Aqui é sem controle do recuo. E aqui a gente controlando o recuo. Aqui a gente tem a ISO, basicamente a do passe de batalha, tá? Eu apenas fiz uma tunagem nela aqui, então eu tenho esses acessórios aqui, beleza? 45 balas. Vou deixar o link na descrição. Mano, olha isso daqui, ó. Você tem basicamente uma ideia do time que você, e a quantidade de bullets, né? De bala que você consegue deitar os inimigos. Então a gente tem aqui, ó, 10 metros a 70 metros, mano, é de 10 a 19 balas para vocês finalizarem os inimigos. Obviamente, quebrando aqui os 3 shield, né? Aproximadamente, então, de 12 a 19 balas você consegue eliminar os inimigos, considerando sempre do peito para cima. Ou seja, os acessórios são esses daqui, ó. Conforme vocês estão vendo, vai ser muito fácil de vocês identificarem. Meu jogo tá em inglês, mas vocês vão conseguir identificar. E a importância de vocês copiarem simplesmente isso daqui, ó. Fazer essa tunagem, né? Aqui, ó, dano em longa distância. Essas tunagens aqui, mano, eu pensava que não faz diferença, mais fácil, tá, galera? Olha lá, ó. É, suavização de recuo, velocidade de bala. Essa daqui é basicamente resistência, né, de recuo. Ele estava zerado, não sei porquê. E estabilidade de mira quando eu estou atirando. Firmeza, rapaziada? Então, acho que deu para vocês entenderem. Controle de recuo. Eu falo que ela não tem controle de recuo, mas tem, né? Vocês podem ver sem controlar o recuo. Fire monstro aqui de controle de recuo. Basicamente, é isso aí, ó. É isso mesmo, rapaziada. Vou ficando por aqui. Saúde a todos vocês. Tamo junto e até mais. Valeu.